Léo, deu seu depoimento sobre nossa manhã de segunda-feira. Tava pensando, que visual. Filho da puta, cara. Que segunda-feira é essa? Pra acabar um ano, nota 10. Ó, mostra lá. Feio, né? Pois é. E depois ainda ouço dizer que não vale a pena subir aqui, viu? Já não se fazem japoneses peixes como antigamente.